Olá, Adriana. A Adriana Machado é enfermeira do INEM. Seja bem-vinda à Sociedade Civil. Hoje vamos falar sobre queimaduras solares, não é? Como é que uma ida à praia se pode transformar num problema como este que dói bastante, não é? Uma queimadura dói bastante. Uma queimadura, para além de fazer mal à nossa saúde, é muito dolorosa. Portanto, é uma experiência que eu acho que ninguém deve gostar muito de passar por ela. A mensagem hoje que queríamos falar aqui um pouquinho é sobre a prevenção deste problema das queimaduras, para que ninguém sofra com ele. Nós temos vários conselhos, o INEM recomenda alguns aconselhamentos para que exatamente não aconteçam as queimaduras solares. Vocês ainda são confrontados com muitos casos destes? Sim, em termos de emergência médica propriamente dita, não são muito frequentes, mas ocorrem aos hospitais e aos centros de saúde e vemos até no nosso dia-a-dia pessoas com queimaduras bastante feias provocadas pelo sol. Vamos então ver o que é que as pessoas não devem fazer. Exato. As queimaduras, portanto, são provocadas pela exposição por longo período de sol, ao sol, por isso não devemos estar muito tempo expostos ao sol, como já falamos também, são bastante dolorosas. Alguns dos conselhos que o INEM recomenda são fáceis de cumprir. Por exemplo, não estar exposto entre as 11h30 e as 16h30, que são as horas de maior risco, exato, não é? Mais risco e de mais calor. E também não devemos expor-nos ao sol logo de imediato. Nos primeiros dias de praia devemos fazê-lo de uma forma gradual. Não só na praia, mas no campo, na montanha. Também estamos... quando fazemos exercício, exato, não é? Devemos ter esse cuidado. Quando estamos ao ar livre, estamos sempre expostos. Portanto, às vezes temos a noção, queimadura solar é na praia. Quando for para a praia, vou pôr protetor solar. E esquecemos de todas as outras atividades que também estão sujeitas a essas temperaturas. Até algumas profissões, não é? Que é preciso ainda ter mais cuidado porque estão constantemente expostas, exato, a isso. Exato, portanto... A proteção será a melhor forma de as evitar. E convém pôr o protetor em casa antes de ir para a praia? Sim. Para começar logo a atuar? Exato. O protetor tem um início de ação de cerca de meia hora. Portanto, se nós pusermos em casa, quando chegarmos à nossa atividade ao ar livre, já estaremos mais protegidos. O protetor deve ter um índice elevado também. E deve ser de acordo com o tipo de pele que a pessoa tem, não é? Existem vários no mercado. Também aqui não esquecer em relação aos protetores. Se formos à praia ou estivermos numa atividade que implique banhos, reforçar, não é, a aplicação do protetor tipo de duas em duas horas para que a proteção seja eficaz. No caso das crianças, a proteção deve também ser mais elevada, não é? Sim, mais elevada, ter cuidados especiais também com os bebés ou as crianças com menos de 3 anos que não devem ser expostas diretamente ao sol. Deve ser uma exposição mais controlada. Devem andar sempre com uma t-shirt, não é? Exatamente, as sombras. Nós, quando estamos à sombra, também apanhamos sol, né? Porque o sol, a luz solar é refletida daquilo que nos rodeia, portanto... apanhamos sempre alguns raios solares refletidos. As crianças, os idosos e os bebés, temos que ter particular atenção por causa do calor também, da facilidade com que se hidratam e deve ser incentivada a ingestão de líquidos. Terem atenção que esses líquidos não devem conter muitos açúcares ou álcool, porque também vão aumentar a desidratação. Portanto, o ideal é mesmo água? Sim, a água. Será o melhor. Terem atenção também não estar parado ao sol, a atividades, andar, correr, refrescarmos para não ficarmos com muito calor, muitas temperaturas elevadas. E este é um aspecto importante que convém não esquecer, não é? Quando o céu está nublado, os raios também passam pelas nuvens. E... às vezes as pessoas facilitam nestes, exato, dias, não é? E é nesses dias que se apanham às vezes os grandes escaldões. Até aqueles dias de nevoeiro, é muito vulgar as pessoas, enfim, baixarem o nível de proteção porque pensam que não há risco, mas a verdade é que existe. Existe e é grande também. Portanto, mantendo o incentivo a comer frutas frescas e a ingestão de líquidos para que haja uma baixa possibilidade de desidratação. Portanto, os legumes e a fruta são importantes porque ajudam a pele a defender-se, é isso? Sim, têm vitaminas e têm caroteno que protegem de alguma forma as queimaduras e devemos terem atenção à ingestão destes alimentos.
Quando nós, com todas alguma, ou falhando alguma destas medidas, temos necessidade de recorrer a uma emergência, se houver caso de emergência, gostaria de relembrar que devemos estar sempre preparados para responder ao tipo da situação, qual é o número de telefone que estamos a ligar e também a localização onde nos encontramos, sempre que possível, com algum ponto de referência. Se tivermos uma queimadura, devemos evitar aquelas aplicações caseiras, nomeadamente álcool ou óleos ou manteigas, não é? Não devemos colocar isso nas queimaduras. E a pasta de dentes? Também, também não? Também não. Ouço dizer muito isso, não é? Que em caso de queimadura, que alivia. Pois, mas esses produtos acabam por ser agressivos para a pele já de si danificada pela queimadura. Portanto, pôr compressas frescas, em água fresca, não é água gelada, mas água fresca para arrefecer a pele e procurar um médico caso seja necessário. Vocês disseram há pouco que no vosso trabalho, volta e meia, são confrontados com estas situações. Sim, uma pessoa que adormece ao sol, por exemplo, não é? Pode ter uma extensão muito grande de queimadura solar e pode ter mesmo necessidade de cuidados hospitalares e são queimaduras graves, não é? Dependendo da extensão. A reação é apenas cutânea? É apenas a pele vermelha? Ou pode dar outro tipo de sintomas? Sim, os sintomas são habitualmente a pele vermelha, dolorosa, pode também haver bolhas, as folicotinas ou as bolhas, que não devem ser também rebentadas, devem se manter como estão. Esses são os principais sintomas, e a dor, não é? A dor violenta é o principal, são os principais sintomas da queimadura solar. Dependendo da extensão, depende também a sua gravidade. Não é? Regra geral, qual é a atitude das pessoas? Ou seja, quando de facto acordam e sentem que de facto a pele está vermelha, regra geral, correm para o hospital ou deixam-se ficar? Pela sua experiência, não, o que é que lhe diz? Habitualmente não vão logo para o hospital, não é? Vão tentando resolver em casa. Uma coisa importante a referir é que, se isso acontecer, não voltar a fazer uma exposição, não é? Achar que, pronto, agora já está queimado, então amanhã posso ir para a praia. Não é? Nos próximos dias é de todo imprescindível não voltar a expor-se ao sol, precisamente para que a queimadura não aumente e a pele fique saudável. Mas é aconselhável uma ida ao médico nestes casos ou basta passar na farmácia e aplicar uma loção? Depende da extensão, não é? Depende da extensão da queimadura, mas pode, a própria queimadura pode provocar febre, pode provocar mal-estar. Até vómitos, não é? Até vómitos, a pessoa pode também, juntamente com a queimadura, ter ficado um pouco desidratada. Portanto, em caso de dúvida ou em caso de necessidade, deve sempre recorrer ao seu médico. Uhum. Muito bem, Adriana. Agradeço-lhe todos estes esclarecimentos em relação à questão das queimaduras solares, que nesta altura do verão são particularmente importantes estes alertas. Obrigada. Obrigada. No programa...